Oiê, tudo bem com vocês? Hoje estou muito feliz e agradecida porque depois de um bom tempo a gente finalmente vamos colocar vidro nessa porta aqui. Eu deixo essa cortina aqui, ó, que vai até lá embaixo, só para esconder a feiura dessa porta. Essa porta ela pega toda a parede desse lado aqui da sala. Aí sobra só esse pedacinho aqui. Daí pensamos até de tirar ela, colocar uma portinha pequena, que aí dá de usar também esse pedaço aqui da sala. Mas daí eu falei, não, ela já tá aí. Então, deixa quieto. E como eu falei, né, eu deixo sempre a cortina assim fechadinha para não aparecer muito aquela feiura da porta. E ela tá assim, ó. Deixa eu abrir aqui. Ela tá com esse comprensado aqui que a gente colocamos porque estava tudo aberto. Aí ventava, chovia, era perigoso entrar bicho, né? Daí resolvemos colocar esse comprensado. E tá tudo preso com esses araminhos aqui, ó. Na porta todinha, gente, fica horrível. E a porta, ó, toda manchada, porque uma vez nós colocamos plástico com fita, a fita não segurou. Não, foi uma peleia. Tudo para não ficar aberto, né? Porque não tem, né, os vidros. Aí onde o rapaz veio, tirou a metragem, mediu tudo certinho. Aí ele agendou para amanhã, que ele vai vir tá colocando esses vidros. Aí hoje à tarde, né, quando o Jânio chegar, nós vamos dar uma faxina nessa porta, tirar esses comprensados, lavar ela todinha. Aí quando o rapaz chegar amanhã, já tá tudo limpinho, só pra colocar os vidros. Já é outro dia e a porta está assim, ó, toda limpinha. Pensa numa porta que estava mega, mega suja e difícil, porque não tinha como lavar, limpar direto por causa do comprensado que estava aqui, ó. Ainda ficou manchado isso aqui, ó, descascou porque tanta gente esfregar. Melhor se tivesse, né, pintado, mas por enquanto nós vamos deixar assim. Melhor que ficar com aquele comprensado só fechado na cortina, né? Então agora só vamos esperar o rapaz colocar o vidro e é isso. Enfim, porta finalizada, graças a Deus. Aliás, mais ou menos finalizada, porque ainda falta fazer uma boa limpada nela de novo. O que ainda falta, né, dar uma boa limpada nesses vidros, porque sempre fica com essas manchas, né, por conta das massinhas. E esse vidro aqui, ele é mais ou menos assim, fosco. Aqui pro lado de dentro ele é grossinho, e pro lado de fora ele é bem mais liso. O que eu gostei bastante, que depois que eu fui reparar, que a massa é bem da cor da porta, gente. Quase não dá de reparar, né, que tem massinha aqui, ó. Foi algo bem simples, tá precisando, né, dar uma boa renovada nessa pintura aqui dessa porta, mas isso aí é mais pra frente. O que eu tava querendo mesmo é colocar o vidro nela. E agora eu vou esperar um bom tempão, né, que demora quase um mês, mais ou menos, para essas massinhas secar. Depois eu vou dar uma boa limpada nesses vidros. E é isso. Mas espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho. Um beijo e até o próximo vídeo.